Olá, bom dia, alunos do terceiro ano, tudo bem com vocês? Bom, então, hoje é 25 de agosto, né? É uma data bem importante. Estão lembrados? Que dia é hoje? Bom, hoje nós comemoramos duas coisas, né? Comemoramos o Dia do Soldado e também o aniversário da nossa Guadalupe, né? Então, vamos juntos, né? Depois cantarmos os parabéns para Guadalupe. E hoje nós vamos corrigir a atividade passada que eu deixei com vocês sobre o folclore brasileiro. Então, lembrando, o que é mesmo folclore? Folclore, ele é um conjunto de conhecimentos, costumes, crenças, contos, mitos, lenda, músicas, danças e festas populares de uma cultura e de uma região. Bom, então vamos lá para a nossa atividade, para nós fazermos a correção desse tema que nós falamos na aula passada. Então, na primeira questão, nós temos aí uma pergunta, né? Tem assim: segundo o texto, o que é folclore? Bom, eu acabei de ler, né? O que é o folclore? Então, vocês vão lá aqui na primeira linha, tá certo? Da folha aí. E copie lá na primeira questão, tá certo? Folclore é o conjunto de conhecimentos, costumes, crenças, contos, mitos, lendas, músicas, danças e festas populares de uma cultura e de uma região. Na segunda, em que ano foi criado o termo folclore? Bom, foi criado em 1000. Como tem aqui, vamos dar uma olhadinha, ó. 1846. Ok? A terceira. Qual é o nome do criador desta palavra? Bom, temos aqui mais à frente. Bom, ó, o termo foi criado em 1846 pelo arqueólogo inglês William John Thomas. Então, vamos botar pelo arqueólogo, né? Foi criado pelo arqueólogo inglês William John Thomas. Quarta, você conhece alguma lenda? Qual? Bom, aqui é uma resposta pessoal, né? Vocês podem estar colocando a resposta que vocês conhecem. Por exemplo, aqui na cidade nós temos a lenda do piano que toca sozinho, né? A lenda da Iara, temos vários tipos de lendas. Então, vocês coloquem a lenda que vocês conhecerem, tá certo? É uma resposta pessoal. A quinta, em que data comemoramos o Dia do Folclore? Bom, de acordo com o texto, nós comemoramos o Dia do Folclore, que dia mesmo? Dia 22 de agosto. Então, botem aí, dia 22 de agosto. Então, dia 22 de agosto. Pronto. Então aí está respondido, corrigido a nossa atividade da aula passada. E agora vamos conversar um pouco sobre a data de hoje, 25, né? Conversar um pouquinho sobre 25
de agosto, que nós comemoramos duas coisas. Quem lembra? Nós comemoramos o Dia do Soldado e também comemoramos o aniversário de Guadalupe. Bom, podem pegar aí o livro de geografia, o livro de vocês, tá certo? Para a gente finalizar essa parte. Vamos falar um pouquinho sobre a cidade. Nós sabemos que o mês de agosto é um mês festivo, né? E nós temos também esse personagem, que é o soldado. Então, dia 25 de agosto é o dia do soldado. E é comemorado anualmente, né? Como eu já falei, dia 25 de agosto aqui no Brasil. Bom, esta data celebra a atividade exercida pelos soldados do Exército Brasileiro, que trabalham e lutam pela proteção da nação. Bom, a origem do Dia do Soldado. Bom, foi em 1923, no dia 25 de agosto, passou a ser comemorado o Dia do Soldado em homenagem ao Marechal Luiz Alves de Lima e Silva, mais conhecido como Duque de Caxias, e que se tornou o patrono do Exército Brasileiro. Então, aqui está um pouco, né, resumido da história desse dia, como ele surgiu, né, qual foi a sua origem. Então, o dia de hoje também, né, marca, né, o dia desse profissional que está sempre a postos para nos defender e para nos proteger. Uma outra data tão importante para nós, guadalupenses, é o aniversário da nossa cidade, né? Então, Guadalupe também faz aniversário no dia 25 de agosto. Está a cidade de parabéns. Então, Guadalupe já foi administrada por 22 gestores ao longo dos seus 92 anos de existência. Bom, então nós temos aí uma vista da cidade, né, aérea, onde a gente pode ver, né, bastante verde, pode ver a avenida principal e que a gente possa observar também ao longo do tempo algumas mudanças de acordo com o que a gente está estudando, né? Algumas mudanças nos bairros, houve transformações, né? Os bairros que tinham um tamanho, hoje já aumentaram, né? Aumentou o tamanho da população, a quantidade de pessoas, também aumentaram, né, a quantidade de prédios, né, públicos e também privados. Ou seja, como se fosse, nós temos aqui na nossa cidade supermercados, né, postos de gasolinas. Nós temos vários tipos de prédios, que onde alguns, né, são públicos, onde todos cuidam. E temos também aqueles onde são privados, que têm um dono. Onde, como nós estudamos, né, que nós temos aí alguns prédios que são particulares, que ofertam serviços a toda a comunidade de Guadalupe. Bom, então vamos lá para o livro de vocês, o livro de geografia, e vamos abrir o livro na página 60. Hoje nós vamos falar sobre as propriedades particulares dos bairros, né? Como eu já falei, na nossa cidade de Guadalupe tem muitas propriedades particulares. Então vamos aprender a identificar quais são elas? Bom, acompanha aí a leitura do texto. Diz assim: além dos espaços públicos, os bairros contam com diversos outros locais que podem ou não ser frequentados pelas pessoas em geral. Esses locais pertencem a um ou mais donos que são responsáveis por eles. São as chamadas propriedades particulares. As moradias são um exemplo de propriedade particular, ou seja, a casa de cada um, né? Estabelecimentos comerciais, tipo lojas, supermercados, padarias, shopping centers, né? Fábricas e locais de prestação de serviços, como consultórios médicos, oficinas mecânicas, salões de beleza
Então, todos esses locais que eu falei, mencionei, são, né, podem fazer parte de uma propriedade particular. Também são propriedades particulares escolas, hospitais e bancos. Por exemplo, podem ser propriedades particulares. Então, vamos ver aí as três fotografias abaixo, né? Temos aí uma padaria, temos uma fábrica de baterias de automóveis e temos um salão de cabeleireiro. Bom, então, a gente pode observar aí, e observem que aí no bairro de vocês pode ter algumas propriedades, né? Dessa forma como eu mencionei. Bom, quando se diz assim, escolas, hospitais e bancos podem ser também particulares. Claro, né? Existem algumas escolas que nós chamamos de escolas particulares, são as escolas privadas, a qual no nosso município nós temos apenas uma, né? Que é o IEB. As demais são escolas públicas, pertencem ao município. Temos também hospitais particulares. Na nossa cidade nós não temos hospitais particulares, né? Temos apenas um público. E bancos. Também existem alguns bancos que são particulares. Na nossa cidade nós não temos bancos particulares. Bom, e eu quero que vocês respondam, tá? A página 61, tá bom? Do livro de geografia, onde nós estamos falando sobre as cidades. Então, fica 61, 62 e 63, para que vocês possam estar praticando, respondendo, ok? E na próxima aula nós faremos as correções dessas páginas. Então, finalizo a nossa aula de hoje, né, dando os parabéns ao nosso município, que está completando hoje 92 anos de emancipação política. Então, tchau, tchau!